aí, pessoas! Então, estamos aqui começando mais um vídeo. Eu ia dizer gameplay, mas é mais um vídeo. Que esse vídeo se trata de uma corrente que o meu querido amigo Cabeça, do canal Game Radioativo, me indicou. Então, cá estou eu para fazer, finalmente, esta corrente. Ele me indicou faz um tempo, né? Você sabe como é que é as coisas aqui, né? Então, vamos lá. Sem mais delongas, vamos começar a corrente dos 5 jogos mais marcantes da minha vida. É isso aí. Bom, eu acho que quem tá acostumado com o meu canal, sabe o tipo de conteúdo do canal, talvez não fique tão surpreso com a corrente, né? Com a corrente não, com os jogos escolhidos nesses jogos marcantes da minha vida. Porque eu vou falar algum jogo e a pessoa vai dizer, ah, sério, que é esse jogo? Mas vamos lá. Mais uma coisa antes de tudo, eu quero dizer que esses jogos não estão em ordem cronológica, né? Cronológica eu quero dizer em ordem de importância, tá? Eles estão aí. Já foi difícil escolher 5 jogos marcantes. Imagina colocar em grau de importância de quantos jogos foram importantes pra mim. Então vamos deixar só os 5 jogos mais importantes mesmo, sem grau de importância. Beleza? Eu não tô acreditando nisso. Não, é sério. Eu não estou acreditando nisso. Primeiro jogo. Bom, o primeiro jogo dessa lista eu quero colocar aqui como o jogo Silent Hill 2, né? Muita gente já percebeu aí pelo canal que eu sou um grande fã da franquia, gosto pra caramba mesmo. Jogo aí, sempre tô por dentro, tanto que, principalmente, essa notícia aí do Silent Hill ter sido cancelado ainda é uma notícia que eu não consegui digerir, mas isso aí é assunto pra outro vídeo, né? Vamos falar sobre Silent Hill 2, que pra mim foi um jogo muito importante. Até porque, na verdade, ele não foi o primeiro jogo da franquia Silent Hill, né, que eu joguei. Eu conheci a franquia pelo Silent Hill 4, que foi durante anos pra mim um Silent Hill muito importante, um dos meus Silent Hill favoritos. E só que até o dia que eu conheci o Silent Hill 2, esse sim aí começou a marcar muito mais pra mim. Eu vi a essência do Silent Hill, até porque no Silent Hill 4 a gente não conhece a cidade de Silent Hill como ela é, né. No 2 ela é muito bem representada, eu acho que ela tem uma atmosfera muito... muito pesada mesmo, porque trata de questões psicológicas em relação à sexualidade reprimida do protagonista. Tem todo um simbolismo por trás de cada elemento da cidade, de cada monstro do jogo. Tem todo um simbolismo, tudo tem uma conexão com o James, né, que é o protagonista do jogo. Eu acho esse jogo maravilhoso, eu acho incrível mesmo, eu acho ele atemporal e deve ser jogado por qualquer pessoa, mesmo que não seja fã de Silent Hill, na minha opinião, porque Silent Hill 2, pra mim, é uma obra de arte. Então, vamos para outro jogo. Segundo jogo. Resident Evil 4. Resident Evil 4 eu acho que dispensa comentários, né, devido à popularidade deste título. Ele é o Resident Evil que me introduziu à franquia Resident Evil também. Ele foi... não foi o primeiro que eu joguei, mas foi o jogo que fez eu querer saber mais e consumir mais a história dos Resident Evil, né? Foi graças a ele que eu zerei todos os outros e conheci a franquia. Não que eu conheci a franquia, mas como eu disse, que fez eu querer me aprofundar pela franquia. Nossa, quando eu comprei o Resident Evil 4, eu não queria saber de outro jogo. Eu fiquei meses e meses e meses fazendo tudo que tinha pra fazer aquele jogo. Eu zerei Resident Evil 4 mais ou menos umas 25 vezes. Eu sei que tem gente aí que zerou muito mais do que isso, tá? Com certeza. Mas Resident Evil 4 foi um marco muito importante pra minha vida. Até porque era... todo momento querendo jogar. Eu joguei Resident Evil 4 no PlayStation 2, joguei Resident Evil 4 no Wii, no PlayStation 3, e eu vou jogar Resident Evil 4 aí, vai lançar pro PlayStation 4 quando eu tiver, eu vou pegar Resident Evil 4 com certeza, porque eu sempre tenho um tempo pra Resident Evil 4, eu acho um jogo incrível, e com certeza foi um dos mais marcantes da minha vida, sem dúvidas. Terceiro jogo. Indigo Prophecy, ou também conhecido como Fahrenheit. Fahrenheit é um jogo, basicamente um antecessor espiritual de Heavy Rain e Beyond Two Souls, né? Ele, cronologicamente, ao passar dos anos, foi Fahrenheit ou Indigo Prophecy, depois Heavy Rain e Beyond Two Souls. Infelizmente, Fahrenheit ou Indigo Prophecy, eu vou falar Indigo Prophecy, tá? Que eu me acostumei a falar desse jeito. Ele não tem uma popularidade tão grande quanto Heavy Rain ou Beyond Two Souls, mas foi um jogo que, na minha concepção, foi realmente muito inovador para a época. O jogo é tão cinematográfico que quando tu começa o jogo não está escrito New Game, está escrito New Movie, pelo menos na versão que eu jogava, né? E como se fosse um novo filme, uma nova aventura, né? E
toda essa questão de escolhas que a gente vê no Heavy Rain, no Beyond Two Souls, tá tudo nesse jogo, e foi um jogo que eu demorei muito pra encontrar, porque como eu falei, ele não tem uma popularidade tão grande entre o Heavy Rain, quanto o Heavy Rain e o Beyond Two Souls. Então, quando eu finalmente consegui adquirir esse jogo, foi demais, assim, pra mim. Eu só conseguia ver informações pela internet, queria muito jogar o Fahrenheit, ou o Indigo Prophecy, e não conseguia. E quando eu consegui, eu fiquei, ó, eu zerei num dia esse jogo, tá? Eu peguei, pum, zerei, em uma tacada só. Porque era uma angústia muito grande de querer, uma sede muito grande de querer jogar esse jogo. E foi um jogo que, até hoje, eu acho que ele... ele é muito bom, ele é muito bom. Todos os jogos aqui são muito bons, joguem. Indigo Prophecy ou Fahrenheit. Tem remasterizado em HD na Steam, hoje em dia ele é mais fácil de adquirir, né? Tem na Steam, então qualquer pessoa pode ir lá, comprar e deu e pronto. Então joguem, Indigo Prophecy, pra quem não conhece. Quarto jogo, Kingdom Hearts 2. Kingdom Hearts. Sério, esse jogo faz você chorar. Esse jogo é mágico, esse jogo é lindo, esse jogo merece estar dentro do cocorô de todos os jogadores e pessoas desse mundo. Que é muito bom, é muito bom. Kingdom Hearts 2 é um jogo que eu diria que foi meio que às cegas, do jeito que eu conheci, porque foi... eu ganhei de presente de Natal, eu lembro, Kingdom Hearts 2 na época, e eu nem sabia do que se tratava direito. Sabia que era uma mistura de Final Fantasy com Disney, mas eu não era tão fã da franquia Final Fantasy na época, eu só jogava o 12, nem conhecia muito, e eu meio que peguei assim, ah tá, presente, né, vamos jogar, vamos colocar... E fui jogando, e estou jogando até hoje! E Kingdom Hearts 2 foi muito importante pra mim também, porque ele tem uma história que é muito envolvente, mesmo. Só que eu acho que a história dele é assim, ela aparentemente é infantil, mas ela tem tanta complexidade, tem tantas metáforas no jogo, que eu acho que... não sei como explicar, mas eu acho que a história de Kingdom Hearts, ela é muito, muito charmosa, né? Eu acho que é isso que acabou me conquistando no jogo. Além, é claro, dos desafios do jogo, eu acho que é um jogo relativamente difícil. Eu não esperava tanta dificuldade em relação principalmente aos chefes. Os chefes são bem complicados. E foi um jogo que, na época que eu zerei, também foi algo que eu não parava de jogar. E eu fiquei... dias e dias jogando e rejogando e zerando e depois começando de novo em novas dificuldades. E é um jogo longo, inclusive, né? E eu achei ele bem imersivo. Eu entrei bastante dentro da história, eu queria pesquisar, eu queria consumir, eu queria saber mais. Atualmente eu tô lendo mangá do Kingdom Hearts 2. Eu acho que ele não é tão bom quanto o jogo, assim, né? Mas ele tem umas coisinhas diferentes, assim, diferente de um jeito bom, mas... às vezes parece que ele é muito rápido, mas enfim, mangá é mangá, jogo é jogo. E eu acho que o jogo é muito imersivo, ele dá uma sensação muito boa jogar aquele jogo. É um jogo bem gostoso de se jogar mesmo. E quinto e último jogo, Sonic the Hedgehog para Master System. Não é para Mega Drive, é para Master System. Essa versão do jogo é uma versão do jogo que muita gente considera inferior à do Mega Drive, mas eu acho uma coisa mais linda de morrer. Porque, o que acontece? As músicas desse jogo são maravilhosas, eu vou até deixar um trecho aí de uma versão. A versão do Master System e a versão do Mega Drive, vocês vão ver como a versão do Master System é bonita, é bonita. Ah, é bonita sim. Qualidade sonora, eu digo pela composição mesmo. Eu gosto muito das músicas desse jogo. E esse jogo foi basicamente o que me introduziu para a vida gamer, né? Era o jogo que eu conheci quando era muito pequeno e eu jogava e jogava e jogava. Eu deixava o videogame ligado a tarde inteira, perigo, né? Pois é, não façam isso. Eu deixava o videogame ligado a tarde inteira antes de ir pra escola, porque eu jogava antes de ir pra escola, aí não tinha save, essa porra toda que tem hoje, né? Aí eu ia pra escola, quando voltava, eu continuava jogando pra não perder minhas vidas, e enfim, né? Apesar de o jogo ser bem curto, mas às vezes eu fazia essa besteira.
E muitas vezes a minha avó vai lá e ia lá e pegava e desligava o videogame direto da tomada, eu pedia tudo, né? Mas é isso, pessoal. Esses são os meus 5 jogos mais marcantes sobre mim. E agora eu tenho que indicar 3 pessoas, né? E vamos lá, quem que eu vou indicar? Então, povo, como dito anteriormente, quem me indicou para esta corrente foi meu querido amigo Cabeça, do canal Game Radioativo. E agora eu tenho que indicar mais 3 pessoas, mas foda-se, eu vou indicar 4, porque o Cabeça também indicou, então eu vou indicar também 4. E aí o que acontece? Eu vou indicar Levex, do canal Lord Levex, Elton, do canal Caligari Elton, o Victor, do canal Nerd Aventureiro, e o Vício, do canal Canal do Vício. É isso aí, por favor, façam os vídeos aí e vamos seguir a corrente, e indique 3 e vamos ser felizes, vamos fazer um mundo melhor com essa corrente dos 5 jogos da minha vida e relembrar nossos momentos felizes no mundo do entretenimento digital. Então é isso, povo, se você gostou do vídeo, deixe gostei, favorite mesmo, isso ajuda o meu trabalho e ajuda a produção de novos vídeos. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, deixe seu comentário aí sobre a sua lista dos 5 jogos mais marcantes da sua vida. Indique esse vídeo para um amigo no Facebook, Twitter, qualquer tipo de coisa, vai indicando aí, porque aí quando eu tiver mais inscritos aí, mais chances de eu viver só do YouTube e fazer muitos vídeos para vocês. E é isso aí, povo, se vocês gostaram do vídeo, faça tudo isso que eu falei e até mais. Tchau!